Conversar hoje com o Preto Zezé, que é um cara que eu tô querendo trocar ideia há muito tempo. Obrigado por vir aí, cara. Ó, oh, obrigado aqui pela recepção calorosa e cheia de odores e sabores. Ah, isso aí tem. <risos> <risos> Bora. Cara, cara. curti essa foto aqui, é, ó. É, tava falando pra ele que ficou. Tá cara. imponente, né? É. Um businessman. Cara... Businessman. Mas é basicamente isso que tu é, né, cara? Tu é um businessman, né? Tem muita coisa aí, né? Tem, Tem. muita. Aí coisa. é meio, é, como a é gente diz na Cufa, é executivo social, né? Executivo cara? social. é então um padrão assim, porque muitas vezes você olhar a favela, você vai pensar só aquela coisa de tragédia, miséria, desgraça, carência. E a gente tenta passar que dá para construir uma outra perspectiva sobre a favela, até porque nós não estamos falando só de gente que sofre, que morre, que leva tiro. Por exemplo, antes da pandemia, a favela produzia 119 bilhões em poder de consumo. Isso é o PIB do Uruguai, do Paraguai, da Bolívia junto ou do Uruguai sozinho. Então, espera lá, estamos falando de quê? Se tu amplia para a população negra brasileira tem 1.7 trilhões também de poder de consumo então dá para a gente falar <laughs> direito com as marcas com os serviços e com as empresas que para tipo que de elas, olhem para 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 a galera né porque é. pô, eu vejo uma, uma, uma parada que me marcou na minha vida nesse sentido é, eu lembro claramente cara de um comercial que eu vi da do Hipoglós, que é um, que era um, um, um creme, e quem tava ali, a família que tava ali, não era uma família que eu tava acostumada a ver num comercial, tá ligado? Era uma família de pessoas pretas, cara, com um bebezinho preto uhum. e tal. Depois eu vi, se eu não me engano, na Doriana também. E foram assim: foram as primeiras vezes que eu vi é, a verdadeira sociedade brasileira representada num comercial de TV. Isso é muito louco, porque. É, as, a gente passa a vida sem perceber que eles ficam enfiando goela abaixo um, um padrão que não é a verdade da sociedade brasileira, tá ligado? Isso é uma parada que eu lembro claramente porque chamou pra caralho minha atenção. Eu fiquei, porra, caralho, finalmente? É até um negócio que os caras falam, que é a família Doriana, né? Sim, Você Até é. virou um jargão essa porra. É de família perfeita. É. Né? é, é. E aí eu fiquei, caralho, que louco isso daí, finalmente. Mas os tempos estão mudando, não estão, Zezé? Eu acho que tão. é Assim, eu sou um cara sempre pé no chão, coração de boa e cabeça nas nuvens, tá ligado? Pra dar uma equilibrada. Uhum. Então, na luta que a gente tava, eu sou da geração de 90, que em 90. Quando você tem hoje 2000, então eu passei 90, né? 2000, 2010, 2020. Começando 2020. Então, tipo, né? então, tipo já passei três momentos. Então eu acho que a gente avançou muito de muita coisa, apesar das guerras sempre foram as mesmas. As pessoas vão cada vezes vão falar para mim: "Ah, mas a dificuldade e tal", esses um jornalista perguntou: "Como é que vocês conseguiram o número tão de tons expressivos de doação, né? A gente ano passado fez 187 milhões em doações. Cara, esse ano nós estamos em 400, vamos querer fechar em 600 milhões. Iniciamos agora. quadruplicou o negócio? Uma campanha de doação de alimentos só para quem trabalha em escola de samba no Rio de Janeiro e em São Paulo, que a meta também é mais outra porrada. E eu disse: é, ter números expressivos no pior momento para nós não é novidade, porque o pior momento é o nosso normal, tá ligado? Então, o Covid é como se fosse um guarda-roupa, o Brasil, né? Cheio de desigualdade aqui dentro, e o Covid é só mais uma pecinha de roupa lá dentro, que chegou. Então, quando as pessoas falam de que virou, é porque as pessoas agora estão chegando no caos. Nós já estamos no caos desde sempre, desde o dia 14 de maio, que nós fomos despejados para dentro do caos. Então, a lógica nova para nós. É construir a percepção diferente da favela. A CUFA a gente trabalha muito isso. A gente, a, gente é, a gente não radicaliza tanto no discurso como muita gente faz, e aí não é nenhum demérito a quem radicaliza. Mas a gente radicaliza na ação. E na ação nós queremos construir uma outra ideia, uma outra visão, principalmente discutir dinheiro, economia, para não deixar a favela só naquele lugarzinho da carência, da fragilidade, mas mostrar um pouco de que a favela também é potente. Originalmente, tu vem de qual? Eu venho de Fortaleza, lá das Quadras, uma loupa rapaziada das Quadras que tá aí, ó. Foca todo mundo que tá na escuta, os caras tá lá na conexão. A primeira favela de um bairro rico, chamada Aldeota, que se organizou. era Meus pais vieram do interior, né, do Juazeiro do Norte, que é o sul do estado, e o meu pai de uma área chamada Buretama, cara mais indígena, minha mãe era preta, e indígena, e foram morar nos barracos, ocupar uma área. Não era nada ainda a área. Daí com o tempo urbanizou, só que aí a parte rica da cidade era lá, né? E tinha as mesmas coisas que tem hoje, a imprensa publicando que o povo fedia, que lá era perigoso, violento, isso nessa década de 80. e daí urbanizou e aí também cresceu a área rica, nobre. Então só que o povo não confiava que o governo ia pegar o barraco e entregar uma casa rebocada, em cima e embaixo. Pá. Então demorou muito a fazer a transição dos barracos para as casas de alvenaria. Nessa demora, quem ia construindo ia derrubando os barracos, ia migrando pouco a pouco. Enquanto iam construindo as fileiras, é tanto que aí é o teto da quadra, na capa do livro. Uhum. Você vê que um várias fileirinhas é, é enfileiradas. E aí o que, é que acontece? Cada fileira dessa demorou a ter um nome devido à demora de construir todas as ruas. E eram 444 casas que tinham que construir. Então, demorou pra cacete a demora. E nisso foram nomeando de quadras. Então, eram os alojamentos da quadra A, F, G, H. Então, Entendi. muito tempo o nome... Quadra. Onde é que tu mora? Nas quadras, nas quadras. Durante um tempo até, a gente, pra fugir desse estigma que construíram sob a favela, a gente começou a usar o nome de santo pro bagulho de São Vicente de Paulo, São Paulo de Santa Cecília. Só que aí chegava no empregador, o cara falava, Ah, onde é esse endereço aqui? A gente mudava de endereço também. Quem nunca, né? Mudou de endereço pra poder conseguir emprego. Aí o cara falava, onde é isso aqui? Aí tinha uma rua lá que era, hoje mudou o nome, é Vigílio Távora mas era Estados Unidos o nome da rua, que é a rua onde passou o Papa e tal, ficou muito famosa. Aí, tipo, dava um plá, né? Não, é ali perto da rua do Papa, o cara, mas ali onde? Não, perto do Colégio Santa Cecília. Aí o cara falou, é lá na quadras. Aí a gente, tipo, caiu, né? Caiu tudo. Perdemos o emprego, não vem, tem mais vaga. É. E aí no cara, não, o cara, não, eu vou ligar lá pra vocês, até hoje. <laughs> até hoje.